celulares, tablets, iPads, essas tecnologias estão cada vez mais presentes em nossa vida. Hoje em dia, existe uma infinidade de aplicativos disponíveis para nosso uso pessoal. E para a educação? Como elas poderiam contribuir para melhorar a educação? Como elas poderiam ser inseridas dentro das escolas para ajudar os alunos? É isso que a gente vai ver no vídeo de agora. Nossa equipe ficou com o tema o uso das TICs no ambiente escolar. Como a gente pode inserir essas tecnologias para auxiliar o professor dentro da sala de aula? Primeiramente, nós trazemos aqui uma problemática falando sobre os desafios que é inserir as novas tecnologias dentro do ambiente escolar. Pelo que nós podemos observar em artigos, em leituras na internet, é que há um certo tipo de rejeição dos próprios professores em deixar essa tecnologia lhe auxiliar. E muitos deles têm esse receio, esse medo, por não manusearem bem a tecnologia. Essa falta de capacitação deixa neles um medo que impede deles deixarem que essa tecnologia possa lhes auxiliar no ensino-aprendizagem. Outro ponto bastante interessante a se observar é a organização que o professor tem que ter quando ele vai separar o aplicativo ou a ferramenta tecnológica para levar para dentro da sala de aula. Porque essa ferramenta, ela tem que ser bem objetiva para que o aluno não perca o foco e que tudo aquilo que o professor planejou para passar para o aluno, como por exemplo, um aplicativo que fale sobre função ou um aplicativo que fale sobre gramática, ele venha a ser específico para aquele conteúdo e assim o aluno não perder o foco daquilo que era para ele realmente aprender. É fácil perceber que hoje os aplicativos eles servem para diversas funções da nossa vida. Tem aplicativos que nos auxiliam para a saúde, tem aplicativos que nos auxiliam na organização de nossos trabalhos e assim como no nosso dia a dia eles são viáveis, também são viáveis para a educação. Porque os alunos, ao manusear uma ferramenta tecnológica, seja ele um jogo pedagógico, seja ele um software, um aplicativo educativo, eles sentem prazer em manusear, em operar a tecnologia. Para aplicativos educacionais em dispositivos móveis, para que sejam desenvolvidos softwares que atendam às necessidades de ensino-aprendizagem de uma criança, os seguintes aspectos devem ser observados. Autonomia, onde os aplicativos devem estimular a autonomia das crianças, os componentes do software devem ser construídos de acordo com a colaboração e troca de experiência entre as crianças. Outro aspecto é a criatividade, onde os aplicativos devem possuir componentes que estimulem a criança em sua imaginação, entre estímulo pode ser dado com a disponibilização de pequenos jogos computacionais que fazem com que a criança seja estimulada a desenvolver soluções criativas a cada etapa da atividade. Curiosidade, os aplicativos devem fornecer em sua interface componentes que desafiem a criança ao toque, como por exemplo, botões animados, reprodução de sons, vídeos e uso de cores que despertem a curiosidade das crianças e a interação entre elas. Outro é o desenvolvimento sensório-motor, onde os softwares explorem a possibilidade de exigir que a criança movimente o equipamento. Por exemplo, conduzir um personagem de um labirinto para os lados e outros. Errar sem medos. Ou seja, as aplicações devem estimular a criança com avisos criativos e divertidos quando determinada situação de erro aconteça ou quando a criança efetiva uma tarefa que não deveria fazer. Outra é interdisciplinaridade. Os desenvolvedores devem fazer aplicativos que promovam a interdisciplinaridade. Muitas vezes, não focar só em um assunto especial, mas sim que abranja todas as disciplinas. Outra motivação,
onde os aplicativos devem usar design e usabilidade que estimule e motive a criança a perseguir ou prosseguir no desenvolvimento de atividades. Rapidez e raciocínio lógico. Os softwares devem ser simples de ser utilizados e possibilitarem o uso de cores e formas que estimulem a criança na resolução do problema. Outro aspecto a levar em consideração é a mobilidade, onde os desenvolvedores têm que tomar em consideração que as aplicações devem ser construídas explorando aspectos como o local onde a criança se encontra. Socialização. Durante a execução da tarefa solicitada pelo educador, as crianças trocam informações entre si e interagindo entre elas. Como podemos ver, no mundo em que vivemos hoje, temos muita tecnologia à nossa disposição, mas os professores têm que saber usá-las e aplicá-las com os alunos. Podemos ver também que para você aplicar um jogo em um determinado dispositivo móvel, no mundo que estamos hoje, com adultos e jovens é mais complicado, pois eles podem tirar o foco deles, pois tem WhatsApp, Facebook, entre outros. Mas você começando lá debaixo das crianças e aprimorando aos poucos, implementando, tudo isso pode fazer muito bem para a educação, pois desde o início eles vão acostumando, quando chegar na adolescência, ele não vai ser um constrangimento usar esses softwares e talvez eles não vá ir para o WhatsApp, Facebook, porque é algo que está na educação deles. Vamos falar agora da Fábrica de Aplicativos, que é uma plataforma web brasileira que permite a qualquer pessoa criar e compartilhar aplicativos para celular de forma rápida e sem necessidade de domínio de linguagem de programação. A plataforma foi criada em 2012 por desenvolvedores brasileiros, com o objetivo de universalizar o acesso a uma nova economia móvel, digital e criativa. Além de recrutar milhões de desenvolvedores de aplicativos para dispositivos móveis, que juntos compõem o banco de aplicativos da plataforma. A Fábrica de Aplicativos disponibiliza atualmente 3 tipos de serviços para a criação dos aplicativos, sendo um deles gratuito, em que o aplicativo, depois de ser desenvolvido, levará a logomarca da empresa no rodapé. A plataforma conta atualmente com mais de 70 mil aplicativos criados por usuários em 120 países, organizados por categorias e disponíveis em uma galeria no próprio site. Relacionado com a aprendizagem móvel, a Fábrica de Aplicativos se apresenta como a possibilidade de criação de aplicativos educacionais para dispositivos por não desenvolvedores, ou seja, pessoas que não têm intimidade com a programação de sistemas. Isso é uma possibilidade focada na colaboração de alunos e professores na produção de conteúdos digitais. Para criar um aplicativo, primeiramente é preciso realizar um cadastro na plataforma. Solicita-se que os usuários tenham uma conta no e-mail e criem uma senha de acesso. Posteriormente a esta etapa, o usuário escolhe crie seu app. O botão Crie seu app, onde será direcionado para a área de desenvolvimento da plataforma. Aqui temos os primeiros passos para a criação do aplicativo, onde vamos escolher a cor do tema ou do visual que será utilizado na customização do aplicativo. Inserção de imagens personalizadas para abertura, cabeçalho e fundo. É possível escolher os seguintes recursos para integração das mídias digitais. Álbum de foto, que permite criar uma galeria de imagens no aplicativo. Galeria de áudios, permite enviar arquivos de áudio em diversos formatos. Mapa, permite inserir o link do Google Maps da localização que deseja exibir no aplicativo. Redes sociais, permite que o usuário exporte os conteúdos disponíveis em suas contas de redes sociais, como Twitter e Facebook, ao aplicativo. Vídeos. Permite enviar vídeo de até 12 MB,
ou adicionar vídeos e canais do site YouTube ao aplicativo através de links. Sabendo do potencial desta plataforma e definindo objetivos e metas para a turma, o professor poderá utilizar smartphones e tablets em sua aula, algo que melhoraria suas possibilidades e o material de apoio para os alunos. Na plataforma, os professores podem listar os conteúdos de sua aula, tornando-os mais dinâmicos através do uso de vídeos, imagens e mapas. Determinada turma tem a liberdade de personalizar seus aplicativos de acordo com a disciplina que lhes interessa, elaborar calendário de eventos escolares e o melhor é que podem acessar de qualquer lugar e a qualquer momento o material sugerido pelo professor. Visto que a maioria dos alunos hoje usam bastante smartphones e dificilmente desgrudam desse equipamento. Na fábrica de aplicativos já constam muitos programas que rodam no sistema Android, música, português, matemática e etc. Podemos encontrar também aplicativos que ajudam um aluno a estudar para o Enem. Eles são compostos por vídeos, textos, imagens e outras ferramentas relacionadas com os conteúdos que serão cobrados no exame.